Oi, espera aí, o cara. Nossa, esse é vários símbolos de São Paulo, tudo em volta dele. Símbolo não, é listado da cidade. Assim, agora deve estar assim mesmo. Oi! Como é que é que ele morreu lá, né? É. Na praia, né, mano? Na praia. Feito sem estresse. Mó doideira, vem por lá. E aqui não, que nada, vem por baixo, né? Graças a Deus, mesmo. Eu bebo pra caralho, tô muito louco. Senta, Sérgio. Vem aqui, ô caralho. Puta que pariu. Viu como subiu? Pessoal, cheguei. Fala. Você voltou pela bandeira? Não. Não? Não. Já era mesmo? É, nunca mais. Meu irmão lá, não dá. Não dá mesmo, porque dá uma fica lá de dá, e fazer merda, né? É, o cara chama a polícia, ela fudeu. Quem? Mas esse era o meu trampo, né, velho? É, tá ligado? Metros aí, ó, beija-flor. Boa sorte à turma. Cuidado aí! Falta muito aí? Acabou! Peraí, pega você aí. Peraí, fala pra você. Para! Não!
branca. Lanterna branca. Saindo aí, ó. Desse jeito aí, viu, alemão? Não para não, vai ser. Onde que tá a corda? Tá aqui no meio a corda? Essa corda? Peraí. Trampo, guia! Boa sorte aí, beija-flor aí, ó. Tá pegando um pouco de brisa. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Melhor.
Boa sorte, beija-flor. Revolução de 1932, aí o tema do Bruno. São Paulo. Tá forte agora, hein? Tá forte. Não, tá bem inflamado. Sentiu o peso! Eu não sei se descobriu que era ele.
seu? Parabéns aí, hein? 21 metros, turma Beija-Flor. Parabéns. E assim encerra mais um sábado aí. Domingão amanhã, se Deus quiser, pelotona no alto de novo.